Se liga aí. Salve, salve, simpatia. Hoje a nossa missão é encontrar um dos melhores músicos aqui da nossa cidade. Estou falando do Fernandinho. Será que ele está na área? Vamos conferir. Alô? Olá, gostaria de falar com o Fernando, por favor? Ele mesmo. Salve, Fernando. Salve, Alexandre. Vou dar entrevista para nós aqui. Por favor, acompanhe. Salve, salve, galera. Estamos juntos aí no Se Liga Aí. Eu toco violão, eu comecei a cantar desde os meus 10 anos de idade, né? Tô com 33, então digamos que seja 23 anos de carreira aí cantando em Jundiaí, em região, sempre pra galera, levando o melhor do swing, do som, da música ao vivo pra todos aqui da nossa cidade e da região. É, Alexandre, Jundiaí nunca foi muito bom assim em matéria de divulgação, né, de trabalho. Eu acho que é o seguinte, falta um pouco de apoio da nossa prefeitura, eu acho que falta mais empenho do cidadão em si, né, para levar a música para os bairros. Nossa, Jundiaí é uma cidade de 500 mil habitantes, acho que devia ter tanta opção. Você sai de Jundiaí, você vai para Vinhedo, tá lotado de bar. Jundiaí a gente se encontra hoje 6, 7 bares aí, onde tem uma corja de 30, 40 músicos para tocar. Então, quer dizer, o cara que realmente vive da música na cidade, ele tem que ir para fora, ele tem que mudar de estilo, ele tem que se virar para ver o que ele consegue fazer, entendeu, Xandão? Não reclamando, porque eu vivo da música em Jundiaí, mas assim, podia ser melhor. Pô, negão, foi o máximo, cara. Assim, em 1999, a gente montou o Fernandinho's Biqueira, né? Passaram-se, acho que uns 5 meses, já veio Fala Mansa pra abrir o show. Na época que Fala Mansa tava estourado, a cidade... O Brasil respirava, né? E escrevi seu nome na areia. Então, veja só, a gente abriu Fala Mansa, já abri o show do Zé Ramalho, já abri Nath Roots 2 vezes, eu já abri o show do Rapa, quando veio Jundiaí. Gente, são tantas bandas. Mas Planta e Raiz, não vou ter tudo pra falar agora aqui, mas já foram vários shows assim né, em Canané, uma vez a gente abriu Peixe Elétrico, então sempre teve meio envolvido com forró, né, bastante com Fernandinho e Biqueiras, e agora eu tô com um novo trabalho, né, pra quem não sabe, a gente montou uma dupla, meu parceiro não tá ausente hoje que tá trabalhando, mas a gente montou uma dupla chamada Fernandinho e Lucena, a gente tá aí tocando Lagoa dos Patos, Rancho do Cowboy, tamo indo pra Sampa já, e tamo aí na correria, né, Xandinho? Olha só pra mim, eu acho que um dos mais importantes, que eu sou fã de Zé Ramalho, né? Aquele vozeirão. Eu abri o show do Zé no Lampião, em Campinas, e isso pra mim acho que foi o maior, assim, né? O meu sonho pessoal. Dizem que é do sangue, né, Alexandre? Dizem que é do sangue, mas assim, eu comecei cantando sertanejo com 10 pra 11 anos. Aí o que acontece? Você percebe que você tem o dom, que você tá ali pra fazer aquilo, né? Que Deus te deu aquilo pra você dar sequência. Então, de lá pra cá, sertanejo, eu toquei samba. Em 1996, eu acho, né? Mas por aí eu tocava no grupo Quero Mais, foi onde pagode, né? Pra quem voltar no tempo vai lembrar da época da Fly, da época da Space, da época... Até esqueço o nome da casa, mas são várias... Então, eu acho que esse lance, Alexandre, é mais, sabe, por necessidade. Porque o músico, né, eu penso assim, né? O músico ele não tem que escolher o que ele quer tocar. O músico ele vive, o músico verdadeiro, aquele que trabalha com a música, ele tem que escolher o que o pessoal quer ouvir, né? Então, eu acho que foi isso aí que me fez aprender a tocar samba, aprender a tocar sertanejo. Porque nesse Brasil nosso, tava o Fala Mansa em auge, não tava? Caiu, agora tá o sertanejo. Então quer dizer, o músico ele tem que trabalhar em cima do que o povo tá ouvindo. Eu acho que não tem resposta melhor que essa, viu? Se liga aí, se liga aí, se liga aí, se liga aí.